Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, tarde dessa sexta-feira, dia 16 de julho de 2021. Vou girando por aqui para sair um pouco do alcance da grua. A gente acompanhou um pouco mais cedo a colocação de ferragens dentro dos pilares, né? Mas tem também trabalhos acontecendo aqui na parte de cima das estruturas do estádio, da superestrutura, como é chamada aí pela própria Arena MRV. Vou passar aqui lateralmente ao estádio e por aqui nós vamos derivando, porque estão montando logo ali os travamentos das treliças, né? A gente já acompanhou alguns deles sendo instalados, estão instalando um lá nesse momento, uma das partes mais altas da estrutura do estádio por aqui. O sol de alguma forma nos abandonou porque ele está escondido entre as nuvens, né? Então a imagem vai ficar um pouquinho mais escura nesse finzinho de tarde. Finzinho de tarde por aqui, ó. Estão prendendo justamente isso aqui, ó. Os travamentos, que acabam trazendo uma resistência maior aos suportes com as treliças da cobertura por aqui, ó. E várias delas já foram instaladas também, dando o formato das curvas por aqui. Quando tudo estiver revestido, aí a gente vai perceber os formatos do estádio, mas isso ainda vai demorar muito tempo. E somente em alguns locais a gente tem as longarinas que vão receber esse revestimento instaladas, né? As longarinas estão aqui, ó. Essas peças aqui que a gente percebe. E antes que você estranhe se elas são tortas ali, que elas não estão alinhadas, esses são os desenhos do arquiteto, né? Então a cobertura vai seguir o desenho o revestimento vai seguir os desenhos da arquitetura. E se você acompanha o projeto da própria arena há algum tempo pela internet, dá para ver realmente que as linhas nesse ponto elas fazem algumas curvas por ali, né? Com a parte do revestimento. E aqui, vou girar lateralmente, toda essa área tiveram já as... Estamos por aí. Tô aí com o drone aí no ar. É do drone, é mesmo. Isso aí. Ah, eu aluguei a casa. Você já alugou? Já. Ah, que bom, que beleza. Aham, é. Aquele dia que eu falei com você. Aham. Aí já foi rapidinho depois que a gente anunciou aqui? Não foi muito rapidinho, não. Ah, tá. Tá difícil, né, pra todo mundo. É, né? Tá. A situação, né, tá complicada com. Com a pandemia, né? É, pandemia mesmo. Mas que bom que a senhora alugou lá. Eu tava com a mascarazinha do galo pra minha filha, né? Que tem um galinho na máscara, né? O povo não traz jeito nenhum. Nossa. É, mas diz que amanhã tem. Vamos ver. Com Deus, viu? Com Deus também. Até mais pra senhora. Aqui uma das moradoras do bairro Califórnia, né? E num dia que eu não vou no ar, ela pediu pra dar uma moral pra casa que ela tava alugando por aqui. Acabou que alugou, já alugou por ali, já resolveu o problema por lá. E aqui também a gente percebe as longarinas foram colocadas aqui nas curvas do prédio 4. Ó. Bem aqui no costado do prédio já tem as longarinas ali. Logo, logo teremos o revestimento colocado, né? Mas deve demorar porque, de certa forma, o revestimento vai impedir um pouco o acesso das peças por aqui. Então, eles devem esperar um pouquinho realmente. Em alguns locais vai ter um vão para a entrada. Obviamente não vai ser aqui porque aqui temos as rampas. Em alguns locais a gente tem uns vãos. Esses vãos vão dar lugar às entradas do estádio. Teremos entradas em quase todos os lados, né, do estádio por aqui. E se você vier caminhando nessa pista lateral aqui do estádio, vai ser possível dar a volta completa por ele e por ali e praticar seus exercícios. O estádio não será cercado, ficará a esplanada aberta e disponível para o uso da comunidade, né? Então vai ser bem bacana quando estivermos com isso pronto aqui. E aqui no cantinho segue os trabalhos para aterro dessa área. Logo, logo teremos o avanço dessa parte com a concretagem também. Deixa eu colocar o celular para carregar aqui. Aqui no cantinho. E aí, nesse trecho onde é o acesso da torcida visitante, que já vai acessar o estádio no nível da arquibancada superior. O único ponto do estádio que terá esse acesso vai ser aqui, para a torcida visitante evitar também que haja algum encontro com a torcida local, que vai ser a torcida do Galo, né?
Por aqui o trabalho não avançou tanto, a gente acompanhou que colocaram as ferragens por aqui já há algum tempo, né, acima um pouco do contrapiso. Imaginei que a concretagem já fosse avançar, mas realmente demorou um pouquinho mais. O pessoal tinha pedido para filmar aqui hoje, mas era essa a razão de eu não ter filmado ainda. Ainda falta um pouquinho para os avanços aqui nessa área. Então, agora é torcer para avançarem com a concretagem. Por esse prédio também, de vez em quando dá até para descer por aqui, aproveitar que não tem ninguém, ó, e mostrar um pouquinho pelo lado de lá, essa área aqui no cantinho. Vou ver se o sinal vai permitir chegar um pouquinho mais baixo. Agora já tem as lajes um pouco, né? Mas aí já tem algumas áreas concretadas ali, tanto na parte de cima quanto na parte de baixo. E abaixo de todo esse prédio aqui, a gente mostrou, tem as manilhas lá, estão fazendo uma operação muito bacana por lá. Nos fins de semana, talvez, dê pra gente mostrar um pouquinho do interior dessa etapa por aqui também. Então, mostrando nessa área, eu vou finalizando por aqui mais um dos vídeos de hoje, né? E se vocês gostaram desse vídeo, vamos ver. Opa, tô escutando a sirene ali, ó. Não, vou finalizar ainda não. Vou mostrar somente que está chegando mais uma peça. Mais uma viga ali que fica entre os pilares metálicos. Mas é uma peça que a gente já mostrou a instalação de uma exatamente igual a essa hoje pela manhã, né? Então vou colocar essas peças aí entre os pilares. Aqui no ponto desse cantinho aqui da cabeceira, onde aqui no prédio 6 já temos todos esses avanços acontecendo aqui, principalmente de montagem, ó. A peça vai chegar até aqui. Não estou vendo o local que ela vai ser instalada. Ela deve ser movida apenas para esse local, porque não tem o par do pilar aqui para colocar a viga. Mas vamos acompanhando aqui. Qualquer coisa a gente volta para cá também. E por aqui eu vou finalizando mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço. E até o próximo voo.